Boa noite, tudo bem? Professor Francisco Marco mais uma vez aqui, estreando o seu canal, já com aulas ao vivo. Então pessoal, hoje eu irei dar a primeira aula sobre o Simple Past. E o que é o Simple Past? O Simple Past é nada mais do que o passado simples, tá certo? Vou ler para vocês e explicar um pouco o que é o Simple Past. O Simple Past corresponde em português ao presente indicativo. Presente indicativo. Exemplo: Marley lives downtown. Marley mora no centro da cidade. Costumamos também a usar em advérbio de frequência ou locuções adverbiais, sentença e questão no simple present, pois dão o maior especificado na ideia da frase. Exemplo: I never work on Sunday. Eu nunca trabalho aos domingos. Passando aqui o slide. Indica uma ação, o uso. Indica uma ação habitual, rotineira, que costuma fazer sempre. Exemplo: Every Saturday I sleep late. Todos os sábados eu durmo tarde. Uma verdade em geral ou uma verdade universal. Exemplo: Birds fly. Pássaros voam. Passando. Fazer preferência, fatos permanentes. Exemplo: Uncle Carlos live em Rio de Janeiro. Tio Carlos mora no Rio de Janeiro. Falar sobre ações que acontecerão no futuro, com horários ou períodos agendados no presente. Exemplo: My favorite singer arrives from New York tomorrow night. Meu cantor favorito chega de Nova York amanhã à noite. Passando. Formação afirmativa. Afirmativo for, como se fala, é formação afirmativa. Sujeito: I, you, we ou they. Verbo sem to. Exemplo: They dance well. Eles dançam bem. Sujeito: he, she ou it, sem to, mais. Exemplo: She dances well. Ela dança bem. Tratando aí então, exceção e regra, com sujeito she ou it. Verbos terminados em y, procedido por consoante, elimine o y, acrescente yes e yes. Exemplo: My husband, he worries about me. Meu marido se preocupa comigo. Verbos terminados em ch, sh, ss, z, his, z e o, acrescenta yes. Exemplo: Bruna, she teaches history. Bruna ensina história. Verbo to have, sujeito he, she ou it. O verbo to have tem uma conjunção especial com sujeitos nas terceiras pessoas do singular. Exemplo: Tiago, he, Tiago, que é ele, he significa ele. He's a good job. Tiago tem um bom emprego. No caso do sujeito, ou seja, em algum pronome indefinido, como somebody, nobody, everybody, nothing, everything, o uso do verbo na terceira pessoa do singular. Exemplo: Everybody goes to school. Todos vão à escola. Interrogative form. Formas interrogativa. Do sujeito: I, you, we, they, verbo sem to. Exemplo: Do you always see your girlfriend? Você sempre vê sua namorada? Lembrando, pessoal, que esse do não é nada mais de modal e ele serve apenas para a questão. A tradução do do em si não existe tradução nenhuma. Em inglês, quando se faz uma pergunta, se usa do. Continuando: Do you always? A palavra always significa sempre, E se significa ver, your significa sua e girlfriend significa namorada. Então,
traduzindo para o nosso português, você sempre vê a sua namorada? Dos mais o sujeito he, she ou it, o verbo sem to. Example: does Amanda she like mango juice? Mango juice é suco de manga. Amanda gosta de suco de manga. Continuando, negative form. Continuando, negative form. Sujeito, I, you, we, o they, mais o don't. O que é o don't? É nada mais do que o negativo, né? A partícula de negação, que é do not. É o do mais o not, como vocês viram o exemplo. Exemplo: I don't have money. Eu não tenho dinheiro. Sujeito, he, she ou it. Doesn't. O que é o doesn't? É a junção de does mais not. Verbo sem to também. Example: Andresa doesn't drink tea. Andresa não bebe chá. Short answers. Do you usually have lunch at midday? Yes, I do not or I don't. Does he work 3 times a week? Yes, he does not or he doesn't. Full answer, que significa pequenas perguntas. Tiaguinho and Luan Santana single reggae. No, Tiaguinho single pagode and Luan is a pop singer. Quer dizer que é um cantor de pop. Does she go to bed before? Yes, she sleeps early. Sim, ela dorme tarde. E aqui nós temos vários advérbios de frequência, né? Quais são os advérbios? Os advérbios de frequência são aqueles que usam frequentemente. Por exemplo, always, sempre. Daily, diariamente. Ever, sempre. Every day, todos os dias. Frequently, frequentemente. Generally, geralmente. Hardly, hardly ever, quase nunca. Monthly, mensalmente. Never, nunca. Normally, normalmente. Occasionally, ocasionalmente. Often, frequentemente. Continuando, alguns advérbios de frequência. Sometimes, às vezes. Rarely, raramente. Seldom, raramente. Twice a week, 2 vezes por semana. Uncommonly, raramente. Usually, usualmente ou geralmente. Weekly, semanalmente. Yearly, anualmente. Once a day, uma vez ao dia.